Olá pessoal, bem-vindos a mais um Homem Report. Esta vez vamos levar-vos até ao segundo dia do Brisbane Tattoo Rock Fest, a convenção por excelência em solo nacional de tatuagens, onde para além de todas as demonstrações, todos os concursos de tatuagens, temos a parte musical, que é uma parte muito importante e é aquela que vamos focar aqui neste segundo dia do Brisbane Tattoo Rock Fest, graças ao nosso colaborador Edgar Silva, que esteve presente para registar os momentos das atuações dos Fear the Lord, No Turning Back e These Nuts. Antes de avançarmos para as filmagens que o Edgar fez, vou pedir a quem ainda não fez que subscreva o nosso canal, sigam-nos nas redes sociais, os links estão em baixo, assim como também os links para o Patreon, PayPal, cafezinho. Muito obrigado a todos vocês que continuam a apoiar a World of Metal, vídeo após vídeo. Portanto, vamos avançar para a reportagem e já voltamos para mais. Escolhe uma nova. I'm gonna make you mine.
And I say that to complain, though. We're very fucking thankful to be here right now. Thank you so much for making us feel so fucking welcome. We appreciate it. Thank you for having us tonight in the beautiful city. Please make some noise for yourselves real quick. I've got no time for self-deprecation. Please make some noise for yourself real quick. Who wants to hear some old shit and hold it in? This gentleman right here. Pessoal, foi assim como puderam ver e ouvir, foi mesmo uma grande noite de punk hardcore que marcou este segundo dia do Lisbon Tattoo Rock. Peço agradecimentos ao Edgar, obviamente, pelo excelente trabalho, agradecimentos à LX e ao Lisbon Tattoo Rock Fest pela oportunidade, mais uma, para mostrarmos e registarmos para a posteridade
como foi o Lisbon Tattoo Rock Fest, ou como foi uma pequena fração, não é? É impossível demonstrar tudo de bom que aconteceu lá, mas a parte musical fica aqui registada. E agradecimentos também a vocês que continuam a apoiar a World of Metal vídeo após vídeo. A única coisa que pedimos de volta, já sabem, é que mantenham-se metal.